Oi, Fininha. Adolfinho, sente-se. Tá. Eu sabia que mais cedo ou mais tarde iria me procurar. Bom, é que quando me disseram que você tinha largado Demetrio, eu não pude acreditar. Foi a melhor decisão que poderia ter tomado. A gente vai se divorciar, Adolfinho. Me diga, por favor, o que está fazendo? Porque descobriu que existe mais alguém no seu coração? Sim. Sim, Adolfinho. Existe mais alguém aqui no meu coração. Alguém muito importante. É verdade? É. Alguém que eu não tenho tratado nada bem, mas já está na hora de dar uma oportunidade e aprender a amar essa pessoa como ela merece. Não precisa falar mais nada, Fininha. Porque isso parece perfeito. Tudo que você precisa é tentar, não é? De verdade, porque eu tenho certeza absoluta de que, se tentar, você pode se apaixonar por mim. Vem cá. Ai, não, Adolfinho, eu não estou falando de você. Não? Não. Ué, Fininha, então, fala pra mim de uma vez. Afinal, quem é essa pessoa tão importante? Eu posso saber quem é? Pode, você pode saber. Sou eu, Adolfinho. Eu estou falando de mim. Eu quero começar a me amar. E eu acho que eu só vou conseguir isso me afastando de todas as pessoas que eu conheço. Então eu vou embora de Água Azul. E o mais provável é que não volte mais. Não. Não, Josefina, você... Você não pode estar falando sério. Ai, Adolfinho. Eu nunca tive tanta certeza de uma coisa na minha vida. E aproveitando que você veio me ver, eu quero me despedir de você, Adolfinho. Olha, eu vou embora sem guardar rancor. De tudo que você fez, eu te perdoo do fundo da minha alma e do meu coração. E eu espero que não continue estragando a sua vida, Adolfinho. Posso te dar um conselho de amiga? Sim. Eu acho que você também deve começar a se reconciliar com você mesmo. Pensa nisso. Adeus, Adolfinho. E eu te desejo o melhor.